todo roteiro de Garanhuns que se preze tem que começar por ele, o conhecidíssimo Relógio das Flores. E eu não sou nem doido de contrariar essa lógica. Então tá aí o bonitão e famoso relógio. Olha, a curiosidade aqui do Relógio de Flores, ela é característica aqui da região do Alto da Borborema, onde está encravada Garanhuns. Para dar juiz ao cognome Cidade das Flores, foi construído, foi colocado aqui o Relógio de Flores de Garanhuns. Localizado na Praça Tavares Correia, o maior cartão postal da cidade foi inaugurado no dia 25 de janeiro de 1981 pelo prefeito da época, Ivo Amaral. Eles acharam que deveria se criar em Garanhuns alguma coisa que marcasse e atraísse o turista para Garanhuns. E viajando por vários lugares no exterior, eles viram um relógio de flores e resolveram então levar a ideia. Ivo prontamente aceitou a ideia. Era o ano de 1981, quando nós inauguramos aqui o relógio de flores, hoje um dos cartões postais mais procurados pelo visitante. Na Cidade das Flores, claro que os números teriam que ser assim, naturais. O relógio é o único do tipo do Norte e Nordeste e nunca atrasa, viu? Foi preciso que engenheiros viessem do sul do país exatamente para montar aqui a máquina que está por trás do relógio. Está sempre pontual e sempre esse cuidado de estar com flores, né? Senão não seria o relógio de flores. Pense no bicho famoso. O tempo todo aparece gente tirando foto e tome selfie. Este casal veio do Rio de Janeiro. E a gente tem aquela ideia de que o Nordeste é só praia. Aqui a gente encontra uma situação diferente. E a gente ficou sabendo de Garanhuns, sabendo aqui do Relógio de Flores, sabendo de todas as atrações da cidade, então estamos começando nosso roteiro por aqui. Sim, mas vamos continuar o nosso passeio pelo centro de Garanhuns. Outra parada obrigatória é a Esplanada Cultural Guadalajara, um espaço de 52 mil metros quadrados que sempre foi palco do famoso Festival de Inverno. Ô, saudade! Acaba logo, pandemia! Aproveite para dar uma passada no Centro Cultural Alfredo Leite Cavalcante, criado em 1979 na antiga estação ferroviária erguida no século XIX. Também vale conhecer o Palácio Celso Galvão, sede da Prefeitura, construído em 1943. Você acaba o passeio com uma certeza. Toda hora é hora para visitar Garanhuns.